Di telespectadores, informasaun tirmai husia tauru konaba sidedaung nebe la kategoriza paciente poi bidu utiliza ro ambulansia. Safe Center Saudi Atawuru dan Sousa hata yatin paciente di itma kebele uza ro ambulansia. Dan Sousa hatu asuntu ne relasiona ho sidedaung atawuru balu nebe kehetan oportunidade utiliza ambulansia wenghira halo evokasaun paciente husia tauru badili. Tudaro Sousa regra serviço ambulância orienta de ato halo tratamento ba pacientes em emergência. Tamene husu ba comunidade Atauru, ato labela utiliza ro ambulância sela iha relação ho familia paciente. Utilização ro ambulância, porque tene comunidade balu, nosso maioria balu que usa ro ambulância essa oportunidade. Cada vez que a ambulância dura moras, vai pula moras, fila, se a moça sai, se nem em consideração, barro, não tem. Então, mesmo que em consideração na ambulância nacional, nós faltamos atenção para as vacinas. Para ela ver, tula é uma cena bem importante também. Se a sua tula, né, pessoal da Silvicira, nem bem acá, a tu. Acompanha aquele paciente se não é mais complicado a transferência para ele. Agora, o Rone, logo para o paciente, né? Rone, só tu lá dentro e tenha mora ser na bem, mas precisa apoio e a transferência para ir para Valadares. Quando o caso dengue e Atauru dão um sol zahatutan, desde o Centro de Saúde Atauru resiste ao paciente dengue ramutuk hatun luresin. Husi total ne nain ida mate, enquanto maioria hetan tratamento iha Atauru, mai be balu refere ba Hospital Nacional Dili. Teiha 41 caso, lebih maka agora ita registra iha centro de saúde. Maioria tal tratamento iha, sintomatologia, mai be registro sine ita halu kebaya iha Gil Valadares ou iha Hospital Centro de Saúde de Veracruz. Ne ita iha Entretanto, durante a decisão de Atauru, Balu, reta na oportunidade, utiliza lança ambulância, viaja direto a Urudili, também serviço ambulância, considera contra regras serviço ambulância. Nian. O Atauru Miguel Jesus, Bairro da Tele.